Forte Apache. Emboscada e sangue no Rio Bravo. Isso é tudo, coronel? Não. Além do que acabei de dizer, ainda tem um relatório que chegou hoje cedo do Fort Grant. Todos os ataques de Matias e seu bando foram em ranchos ou pequenos povoados, onde havia a certeza de bons saques. Ou seja, esse Matias tem bons informantes. Certo. E no Fort Grant, acham que entre eles existem brancos. Isso também é provável. Se é para encher o bolso, a cor da pele conta pouco. Esse relatório aponta suspeitos? Só um, infelizmente. Um certo Bill Dreyer, que tem uma taverna a uns 3 quilômetros de Reddington, no Rio São Pedro. Por azar, o homem que estava investigando esse caso não usou toda a prudência necessária e foi achado no amanhã a 1 quilômetro do forte, com a flecha Apache fincada nas costas. O que acha? Que o comando nos deu uma batata quente. Recusam a missão? Se fizesse isso, eu mostraria que tenho bom senso. Mas não vai recusar, vai? Tudo depende da colaboração que o seu quartel-general vai me dar. É só pedir. Tenho ordens de lhe prestar toda a assistência. Muito bem. Nesse caso, vamos começar já. Vou lhe dar 3 nomes de pessoas que já me acompanharam em vários casos e que os comandos militares deverão localizar o quanto antes. Um deles é militar dos Jaquetas Vermelhas. E dos outros 2, eu só sei que um até há 6 meses trabalhava na French Canadian, uma companhia que negocia peles e tem sede em Quebec. E o outro deve ser o chefe da vigilância dos canteiros da Southern Nevada. Vou mandar já um despacho a Washington. Os nomes, por favor. Jim Brendan, Pat McRyan e Grass Jean. E, depois de fornecer os dados necessários, Tex marca o local da reunião. Devem ir a Reddington e retirar as instruções na agência do correio. Sargento! Pois não, coronel! Um despacho urgente para o quartel-general.